Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Mais um dia, hein? Mais uma tarde, mais uma noite. Independente da hora que você esteja vendo esse vídeo, seja bem-vindo ao nosso canal. Nosso tema de hoje são os pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você, tá? Traz a energia dessa pessoa para cá, mentaliza essa pessoa e vamos juntos saber quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você, tá bom? Já de antemão, quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá? Especialidade na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Então não perca tempo e venha participar do nosso canal, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão a todos e vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Opção 1, Pai Oxóssi. Opção 2, Iemanjá. Opção 3, Ogum. Opção 4, Inhansã, tá bom? Faça a sua escolha. Lembrando que a opção 1 e a opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa. Opção 3 e opção 4 são para pessoas que nunca tiveram relacionamento. É uma amizade nova ou uma amizade antiga? Alguém novo que você está pensando, alguém novo que você está se envolvendo, tá bom? Sem mais delongas, vamos começar a tiragem. Opção 1, São Sebastião. Quais são os pensamentos, os sentimentos e atitudes dessa pessoa em relação a você? Mentaliza a pessoa aí, vamos descobrir. Canal Enigma do Oriente. Vamos ver. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. Vamos ver os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Mentaliza a pessoa aí. Traz a energia dessa pessoa para cá, pessoal. E mais uma cartinha. Pensamentos, sentimentos e atitude da pessoa que você trouxe para a mesa de jogo. Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser humano, tá, pessoal? Deixa eu aumentar um pouquinho aqui para aumentar o nosso campo, nosso ângulo de visão. Vamos lá, pessoal, para você que escolheu a opção 1 aqui do nosso querido Pai Oxóssi. Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Para a maioria das energias aqui, essa pessoa está planejando, tá, equilibrar as situações de vocês. Essa pessoa aqui deseja sim conversar com você, deseja ter uma vitória parcial em relação a você. O que é uma vitória parcial? Essa pessoa gosta de você, ela vai ceder alguma coisa, mas não vai ser da forma que você quer. Porém, vai ter uma melhora sim, mas não do jeito que você quer, tá? Essa pessoa é uma pessoa que eu vejo ela tomando coragem para tomar iniciativa, para ela corresponder da você da mesma forma que você sente, que você quer. Ela realmente eu vejo aquela correspondendo você. Na área amorosa, essa pessoa que tem sentimentos por você, sim, é uma pessoa que quer uma reconciliação com você. É uma pessoa que quer uma aliança com você, tá? Essa pessoa aqui tem sim sentimentos por você. São sentimentos verdadeiros, tá? A pessoa que você pensou gosta de você, tá? É uma pessoa que pode ter mil defeitos, mas os pensamentos dela hoje em você é um pensamento de reconciliação porque tem sentimentos por você. Essa pessoa aqui, ela planeja sim ter uma oportunidade com você, por quê? Ela entende que você é uma pessoa para ter um compromisso sério, para ter realmente um amor verdadeiro. Essa pessoa aqui, ó,
quando ela pensa em você, ela pensa com a energia do amor, tá? É uma pessoa que tem energia do amor. Essa pessoa também, na área do coração, na área do sentimento, é uma pessoa que ela tem a pretensão sim de ter uma harmonia com você. Por quê? O sentimento que ela tem por você é um sentimento grande de amor, tem muitos sentimentos. E ela entende que ela tem que trazer sim uma estabilidade para essa relação para que vocês possam reviver bons momentos. Essa pessoa hoje, depois desse afastamento que teve ou está tendo com você, é uma pessoa que ela tem a pretensão de voltar para a sua vida com mais equilíbrio, voltar para a sua vida demonstrando mais o que sente, equilibrando mais as coisas, tá? Essa pessoa aqui não quer mais um relacionamento desigual. Ela realmente entende que você merece ter sim um relacionamento à sua altura, um relacionamento onde você pode realmente ter momentos merecedores de amor, porque você é uma pessoa boa. Essa pessoa entende isso, tá? E vejo aqui que essa pessoa sente muita saudade de você. Ela pede ajuda ao lado espiritual para poder regressar para sua vida. Porque essa pessoa entende que a história de vocês não terminou. E na linha do coração, ela tem sentimentos, tem amor, tem saudade. É uma pessoa que tem esperança sim que o amor de vocês possa renascer. É uma pessoa que quando pensa em você, pensa com carinho, tá? Aí tem algumas pessoas negativas aí que acompanham o canal que vão chegar, não são nem inscritos na verdade, mas vai botar no comentário. Mas já tem 10 anos, 8 anos, então não é para você essa tiragem. Faça uma tiragem com a sua energia. Mas para a maioria das energias das pessoas que realmente querem mudar de vida, essa tiragem vai combinar. Por quê? A pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, ela quer sim regressar para a sua vida, tá? Porque tem saudade de você. Como ela vai agir? Vejo que essa pessoa aqui está estudando a possibilidade desse relacionamento, não perdeu a esperança, vai se dedicar para poder regressar para a sua vida e superar qualquer tipo de obstáculo. Por quê? Porque essa pessoa hoje ela se encontra em total desequilíbrio emocional, não está bem. Seja lá onde essa pessoa estiver, ela não está bem. Por quê? Mesmo estando longe de você, você é quem habita o coração dessa pessoa. Por isso que ela vai agir, porque ela entende que o melhor para a vida de vocês dois ainda está por vir. Essa pessoa entende que a história de vocês não acabou, tá? Essa história não teve fim. Por isso que eu vejo ela se movimentando para ter sucesso com você novamente. Por quê? A pessoa entende que essa situação pode se resolver com rapidez. Porque só depende dela para trazer uma mensagem positiva para essa relação de vocês. Essa pessoa que te ama, vem chegando um período de vitória na vida de vocês. Essa pessoa vai agir, porque não vai se permitir perder você de vez, porque ela entende que você é uma pessoa diferenciada. Você é uma pessoa que realmente é honesta ou honesta, né? Adapta a sua situação. E ela entende que não vai achar isso em qualquer lugar, tá? E, além de tudo, tem sentimentos verdadeiros, que isso é o mais difícil. É você encontrar alguém que te ame de verdade pelo que você é e não pelo que você tem. Essa pessoa aqui está totalmente na sua ainda. Dependente da situação, seja ela qual for, essa pessoa tem sentimentos por você e vejo sim ela agindo, tá? Agindo para poder regressar para os seus caminhos. Essa foi a tiragem para a opção número 1. Se não combinou com a sua situação, adapte a sua situação. Se não, veja o montinho número 2 ou faça uma consulta com a sua energia, que é sempre o mais indicado. Tem gente que acha que a tiragem tem que ser para ela, e não é assim que funciona. Quem dá o recado são as entidades, eu apenas sou um portador delas, entendeu? Deixe o seu nome aqui para a corrente de oração do Pai Oxóssi. Coloque aí as suas afirmações. Seja positivo sempre para que você possa atrair tudo que é seu por merecimento, gente. Bom, vamos agora para a opção número 2, Iemanjá, pessoal. Lembrando a vocês, tá? Quero mandar um alô para todo mundo que está curtindo o canal. Pessoal da Bahia, o pessoal do Ceará, Alagoas,
pessoal de Manaus, Recife, Maranhão, pessoal de Minas Gerais, Espírito Santo, Grande São Paulo, pessoal do Rio de Janeiro, o pessoal de São Gonçalo, Alcântara, Niterói, Cabo Frio, Volta Redonda, Baixada Fluminense, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Isso é muito gratificante. Vamos ver agora, para você que escolheu a opção número 2, você que pensou em alguém que já teve relacionamento com essa pessoa ou está tendo. Vamos ver a opção 2 da Iemanjá, nossa mãe Iemanjá. Vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Você está no canal Enigma do Oriente, é o canal da Coruja. Deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho também. Em especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Lembrando a vocês que todos os decks antes de começar o vídeo são embaralhados. Eu embaralho aqui também. Tem gente bobona aí que tá... Ai, por que você não embaralha mais? Tem gente que acha até que é tarólogo, né? É muito louco isso. Você acredita que tem gente que vira, bota nos comentários? Ou é a minoria das pessoas também, né? Não tô vendo as cartas, mas quem tem que ver sou eu. Quem tá tirando sou eu, gente. Meu Deus do céu. Mas isso geralmente são pessoas mandadas, porque quando a gente começa a incomodar, as pessoas realmente elas ficam desesperadas, né? Isso aí, pessoal. Mas quem tem luz, quem? Quem não tem... Vamos lá. Aceite o que está sendo te ofertado, agradeça, tenha gratidão. Vamos para a opção número 2 da nossa querida mãe Iemanjá, pessoal. Vamos lá? Olha, para você que escolheu a opção 2, quais são os pensamentos dessa pessoa? Falta uma carta, pessoal. Só um minutinho aqui, deixa eu tirar aqui. Estou fazendo com 9 cartas. Vamos lá, quais são os pensamentos dessa pessoa do motim número 2 para você? Os pensamentos dela em relação a você são pensamentos de vitória. É o pensamento de uma pessoa que eu vejo ela querendo ter uma conversa franca com você. É uma pessoa que ela quer se comunicar, ela quer expor a situação, tá? Essa pessoa aqui, ela quer ter uma conversa com você. E vejo que vai ser uma conversa que vai fazer muito bem. Portanto, essa pessoa que você pensou... Ela vai te procurar para tentar trazer um equilíbrio nessa situação. Independente do que possa acontecer, vocês voltarem ou não, essa pessoa quer te falar alguma coisa para realmente aliviar ela. Por quê? Tem verdades aqui que não foram faladas, tá, gente? Então essa pessoa deseja assim, te encontrar para falar, para poder equilibrar as coisas. Por que equilibrar as coisas? Essa pessoa entende que mesmo sem vocês estarem juntos, as coisas têm que melhorar entre vocês. Vocês têm que ter uma harmonia. Por quê? Muitos aqui já tiveram filhos nessa relação. Muitas pessoas aqui não estão nem se falando, tá? Para quem não teve filho, não importa. Vocês têm uma amizade. E nem a amizade hoje está tendo. Então essa pessoa quer uma segunda chance para poder estabelecer esse contato com você, para pelo menos a amizade voltar entre vocês, tá? E depois o que tiver que acontecer, vai acontecer. Claro que o desejo dessa pessoa ainda é te conquistar, tá? Isso aí é claro e evidente. Porque essa pessoa deseja ainda ter uma harmonia com você, porque pensa demais nisso. Essa pessoa não para de pensar em você. E ela pensa também que vocês ainda vão vivenciar bons momentos. Ela acredita plenamente nisso, tá? Que vocês ainda vão ter um grande momento de amor, que vocês ainda vão ter uma estabilidade. Ela acredita, mas ela também não vai te perturbar com isso, a não ser que você dê algum sinal. Mas pelo menos a amizade, essa pessoa aí quer ter com você novamente. Porque a pessoa não aceita, depois de tanta história vivida, vocês nem se falarem mais, vocês ficarem da forma que terminou, né? Da forma meio... turbulenta, então essa pessoa quer consertar isso. E depois o que vier a colher com isso é ótimo, beleza. Na linha dos sentimentos, o que essa pessoa sente por você? Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa que está triste por não estar em contato com você. Tá? Essa pessoa está triste, está com o coração apertado, por quê?
Porque vocês não estão nem se falando, como eu falei antes. Nem a amizade entre vocês tem. E isso abala muito essa pessoa, tá? Essa pessoa, o sentimento que ela tem por você é um sentimento de carinho, é um sentimento de amor. Porque vocês têm uma ligação de outras vidas, gente. Vocês têm uma ligação mais forte do que esse momento que vocês estão passando. E vejo sim essa pessoa lutando para ter uma harmonia com você, porque tem sentimento de amor, de carinho. Essa pessoa aqui, ela espera um dia ainda, tá? Ter felicidades com você. Esse é o pensamento dela. E ela pensa em você com uma saudade tremenda, tá? Por isso que ela deseja tanto ter uma reconciliação. Ah, reconciliação, ela quer voltar para mim? Reconciliação de amizade, para alguns de amor, depende da situação. Cada um tem uma situação aqui. Porém, essa pessoa ainda quer ter felicidade ao seu lado. Ela está com saudade de você. E ela sente a necessidade de voltar a falar com você. Não pode ser da maneira que está sendo. Essa pessoa está triste por estar tão afastada de você, tá? E muitas pessoas que escolheram esse montinho 2 da nossa mãe Iemanjá, vai sim receber uma notícia dessa pessoa. Vocês vão sim ter felicidade. Vocês vão sim conversar. Pode ter certeza do que eu estou falando. Bom, pensamentos, sentimentos e como essa pessoa vai agir em relação a você. Essa pessoa aqui vai se comunicar com você. Eu vejo aqui essa pessoa demonstrando paixão, demonstrando interesse, tá? Demonstrando desejo por você, trazendo algum tipo de novidade. Algo inesperado vai acontecer para que essa pessoa se aproxime de você novamente. Alguma coisa inesperada vai acontecer, tá? Eu vejo o dedo de Deus aqui, da espiritualidade, agindo, tá? E esse acontecimento vai ser muito bom, por quê? Vai realmente trazer uma grande oportunidade para vocês terem uma oportunidade de se falar novamente. Muitos, depois dessa oportunidade, vão regressar. Outros não, outros vão deixar o orgulho falar, mas não importa. O recado que está sendo trazido para você aqui é um recado que essa pessoa vai ter sim, tá? Uma oportunidade de estar com você novamente, tá? Umas pessoas vão ter um recomeço depois disso, outras não vão querer um recomeço, vão querer uma amizade, não importa. Mas essa pessoa vai agir, vocês vão ter uma conversa, dessa conversa para alguns vai ter uma estabilidade, vai ter a paixão de novo. Muita gente aqui vai deixar fluir o sentimento. Outras pessoas o orgulho vai falar mais alto, tá? Algumas pessoas aqui vão ter um convite dessa pessoa para sair, para fazer alguma coisa diferente, tá bom? Mãe Iemanjá trouxe para você aí. Gratidão, gratidão, gratidão. Deixa o seu nome aqui na corrente de oração para nossa Mãe Iemanjá. Coloque os seus desejos, coloque as suas afirmações, tá bom? Que Iemanjá traga saúde, prosperidade e amor para todos que estão vendo esse vídeo agora. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta, pessoal. Faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. 99703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, tá bom? E na promoção de 5 perguntas dá para você saber muita coisa, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, pessoal da França, Noruega, Paraguai, México, Bolívia também está participando, Japão, Suécia, Suíça. Alô, Bárbara, Tatiana lá dos Estados Unidos, né? Gratidão a todos vocês. Vamos para a opção número 3, o nosso querido Pai Ogum. Para você que nunca teve nada com essa pessoa, vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Mentaliza essa pessoa nesse momento, traz a energia dela para cá e vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa, pessoal. Você está no canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Salve meu Pai Ogum, Patacuri, meu Pai Ogum. Pensamento dessa pessoa por você. Mentaliza aí essa pessoa.
Lembrando que aqui é para quem nunca teve nada. Sentimento dessa pessoa por você. E atitude. O que essa pessoa vai fazer? Para você que escolheu a opção 3 do nosso querido Pai Ogum, quais são os pensamentos, sentimentos e atitudes dessa pessoa em relação a você, pessoal? Quem escolheu o montinho, esse montinho, o pensamento dessa pessoa aqui hoje é um pensamento de ofertar uma estabilidade. É um pensamento de ter um relacionamento, tá? Essa pessoa aqui, ela entende que encontrou o amor dela. E o amor dela é você. Ela pensa muito nisso. Por isso que ela até quer ter um relacionamento com você. Essa pessoa aqui entende que essa amizade já vai ter uma nova etapa, já está virando amor, tá? E essa pessoa aqui tem um sentimento verdadeiro por você. Ela tem até medo de te falar, porque da forma que está sendo tão rápida, ela acha que você pode não entender ou vai achar que ela está mentindo se ela falar para você que quer um relacionamento sério com você. Ela tem medo de se assustar. Mas eu vejo aqui uma grande prosperidade nessa relação de vocês. Eu vejo aqui que o envolvimento de vocês vai ser realmente cada vez maior, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela está com um estado emocional ótimo agora. Eu vejo ela demonstrando amor para você aos poucos. Essa pessoa, ela realmente hoje, ela está com capacidade de resolver qualquer tipo de problema que possa atrapalhar vocês. Essa pessoa é uma pessoa que vai te tratar com gentileza, com amor, vai te tratar com carinho, porque essa pessoa aqui, gente, é uma pessoa que está totalmente apaixonada, encantada com você. E vocês viverão momentos felizes, tá? Relacionamento sério entre você e essa pessoa aqui. Isso aqui é um fato. E ela pensa demais nisso. Ela pensa já em demonstrar tudo isso para você. O que ela sente? Sente que é hora de mudar a vida dela. Sente que é hora de ter vitórias, de celebrar, de botar os planos em prática. Por quê? Essa pessoa tem amor por você. Essa amizade vai ter recompensas e alegrias merecidas. Essa pessoa quer se relacionar com você, quer uma harmonia ainda maior, tá? E aqui é relacionamento de amor, gente. Logo vocês vão estar celebrando aí algum tipo de compromisso sério com essa pessoa. É uma pessoa que eu vejo ela com muito desejo por você, demonstrando paixão, demonstrando fogo. Aqui, né, o desejo é muito grande também, tá? A atração física, o desejo carnal, sabe? É muito, mas muito bom. Veja essa pessoa se entregando a você de corpo e alma, tá, gente? Como ela vai agir, Igor? Vai agir para ter uma família com você. Vai agir para ter uma estabilidade. Vai agir para ser a pessoa da sua vida. Essa pessoa vai querer uma chance para noivar com você, uma chance para casar, para morar junto. Ela quer um compromisso sério. Quem escolheu esse montinho aqui, número 3, do Pai Ogum, essa pessoa quer um relacionamento sério com você. Ela vai se jogar nessa relação com você, tá? Porque ela entende que você tem todas as qualidades que ela sempre quis numa pessoa, tá? E vejo ela muito forte realmente, agindo, se libertando de qualquer coisa que possa atrapalhar vocês, aproveitando essa oportunidade, vivendo o agora com você e se jogando. Essa pessoa não quer saber de nada e nem ninguém. Apenas você importa. Por isso eu vejo ela trazendo segurança e estabilidade afetiva a esse relacionamento. E com isso vocês tendo uma relação sólida, tá? E essa pessoa é o tipo de pessoa que não permite ninguém se envolver no relacionamento dela, tá? É uma pessoa que tem você como objetivo e não vai permitir pitaco de ninguém. Essa foi a opção 3 do nosso querido Pai Ogum. Deixe seus comentários aí, tá? Para o cesto de orações do nosso querido Pai Ogum. Deixe o nome das pessoas que você gosta, das pessoas que vocês têm carinho. Coloque as suas afirmações, que é muito importante para que chegue até você. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. É especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano.
Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Opção 4 é da poderosa, maravilhosa Mãe Iansã. Mentaliza a Iansã, tá? Mentaliza a Iansã. Peça o que você quer, Iansã. Coloque o seu nome no cesto de orações da nossa querida Mãe Iansã, para que Iansã possa sim te abençoar cada vez mais. Bom, para quem escolheu o montinho 4 da nossa querida Mãe Iansã, são pessoas também que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa. Vamos ver quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Pensamentos, sentimentos e atitude, pessoal. Quais são os pensamentos, sentimentos e atitude? O que essa pessoa vai fazer em relação a você? É uma amizade nova, uma amizade antiga? Vamos ver aí. Traz energia dessa pessoa para cá. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Tem gente que não entende. Como é que você acerta tanto? Gente, muitas vezes eu nem vejo as cartas. Eu só escuto os meus guias, tá? Na verdade, eu escuto as minhas entidades e falo o que elas mandam eu falar. Entendeu? Diferente do que as pessoas falam, não é só você fazer um curso de tarô, de baralho cigano e pronto, não. É muito mais além que isso, tá bom? Quem escolheu o montinho 4, o montinho da nossa querida Mãe Iansã? Igor, o que essa pessoa pensa em relação a mim? Pessoal, essa pessoa pensa que você é o sucesso. Pensa que você é o mundo, você é a nova oportunidade para ela. Essa pessoa quer te dar o mundo, quer te dar tudo que você sempre quis, tá? Você para essa pessoa significa vitória, significa sucesso. Essa pessoa quer sim ter uma estabilidade com você e trazer uma estabilidade. Essa pessoa quer uma harmonia com você. Ela quer que vocês possam ser realmente um casal. Ela quer vivenciar bons momentos com você, quer construir uma família ao seu lado. É uma pessoa que só age com sabedoria, por isso que ela está pensando bem em tudo. Por quê? Quando ela se mover, ela vai se mover com segurança para poder te ofertar tudo isso que assim foi falado nesse exato momento. Na linha de sentimento, que essa pessoa sente por você? Amor, paixão, desejos. Ela quer botar uma aliança no seu dedo, ela quer um compromisso com você. Essa pessoa está com muita ambição, está com foco de ter você na vida dela. Vejo aqui essa pessoa realmente você vivenciando grandes momentos, grandes oportunidades. Esse amor vai sim acontecer. Essa pessoa entende que você e ela vão viver um relacionamento com muita honestidade, com muita compreensão, com muitos sentimentos, tá? Aqui é uma carta de êxito, de felicidade, comemorações, seus planos dando certo, momentos felizes entre você e essa pessoa, tá bom? Aqui, entenda-se que você vai ter uma harmonia na sua vida como você nunca teve, tá? Você agora está pronta ou pronto para ser feliz. Início de relacionamento. Essa pessoa te ama, tem desejos por você. Vocês aqui realmente estão ligados um ao outro, tem um sentimento verdadeiro e você tem tudo para vivenciar na área do relacionamento, na área do amor, tudo que você sempre quis. E essa pessoa, ela está aqui na sua vida realmente para trazer para você tudo relacionado ao amor, a família que você sempre quis, a harmonia no amor que você sempre quis. Essa pessoa está aqui cheia de amor, cheia de desejo para te trazer isso, tá bom? Essa pessoa entende que você é uma pessoa atenciosa, uma pessoa protetora, dedicada ou dedicado. Por isso eu vejo essa pessoa realmente, realmente entendendo que você é o amor da vida dela. Como ela vai agir? Vai permitir que você entre na vida dela, que você permaneça. Esse amor é inevitável que aconteça. Você e essa pessoa logo, logo estarão celebrando um relacionamento com muito sucesso, com muita estabilidade, com muita transformação, tá? Essa pessoa está no seu caminho. E você e essa pessoa serão felizes.
oportunidade total de crescimento entre você e essa pessoa, tá? Essa pessoa veio para fazer você vivenciar uma vida com muita felicidade. Então, desde já, coloque nos comentários sua gratidão a Yansan. Coloque o nome dessa pessoa, coloque o nome das pessoas que você gosta. Coloque as suas afirmações para que o universo realmente concretize o mais rápido possível. Você é uma pessoa boa, você merece ser feliz. É o que Yansan manda te dizer, tá bom? Compartilhe esse vídeo com seus amigos, marque as pessoas que você gosta e venha para o nosso canal Enigma do Oriente. Obrigado aos novos inscritos, obrigado pelas pessoas que têm compreensão e respeito a esse grande trabalho. Gratidão a todos.